Acabei de zerar a primeira vez. Eu zerei clicando no fucking. Opa! Opa! Pau! Fucking! Que é palavrão, pau! De novo! Ele falou! Vocês veem como eu tô bravo, não quero mais ver esse jogo. Ele falou, nunca mais. Ele falou muito! Ele falou! Chega, nunca mais quero ver esse jogo. Ele falou.